do porquê que a gente trabalha 12 horas. Porque o mercado assim exige. Porque as pessoas trabalham 8 horas, mas ficam presas àquele ambiente mais de 10. Porque tem deslocamento e porque tem intervalo no meio. Então, às 8 horas, não é 8 horas, obviamente. Então, a creche teve que se adaptar a isso. Né? Mas deixa eu trazer um outro ponto. Às vezes as creches das crianças não se adaptam a isso, né? E os pais têm que se organizar. Vamos chegar lá um dia, né? A se equiparar às creches das crianças, quem sabe. Acho que sim, acho que dá para trabalhar.